Como editar a coleção? Vem cá que a Tati explica. O Kwai criou a ferramenta de coleção, já tem um tempinho. E essa ferramenta hoje é muito importante porque ela é utilizada para pontuar na família. Quando você entra para uma família, você tem que fazer as tarefas que dão pontos. Quanto mais pontos você tem, mais dinheiro você pode ganhar. E a coleção, ela é uma tarefa de pontuação dentro da família. Cada vez que o que o criador de conteúdo tem 500 visualizações na coleção no dia, ele ganha dois pontos, limitado a 40 pontos ao dia. Para você editar as suas coleções, basta você escolher a coleção que você quer editar e clicar em cima. Clicando em cima da coleção, vai abrir essa aba aqui e você vai clicar em editar a playlist. Playlist e coleção é a mesma coisa. Vai clicar em editar playlist. Assim, você vai poder excluir os vídeos que você não quer, incluir novos vídeos e mudar até o título da sua coleção.